before, but you are the love of my life. Oi, minhas lindas, meus lindos! Assim. Oi, Josinha! Oi, gente! E oi, gente! Oi, galera! Ai! Ups. Seu cabelo tá bagunçado. Quê? Meu pelo. Seu cabelo bagunçado? Gente, acabamos de chegar aqui no sítio. E eu tô começando esse vlog aqui dentro do carro mesmo, porque, gente, hoje eu vou ver como é que ficou a pintura aqui. Já tô vendo aqui fora como é que tá. Não, tá, mas não tinha dinheiro. A pintura tá quase pronto, quase pronto. Faltam uns detalhezinhos, então. Vocês vão me arrear. Chegamos aqui, né? No sítio. As crianças já estão aqui brincando. Na lagoa de peixes, né, gente? Que era pra ser de peixe, mas olha lá, ó. Olha o peixinho que é, ó. É, agora tá deixando as crianças aproveitar. E tá fria a água, né? Não. Tá quente. Tá quentinha a água? Não. Tá o quê? Tá gelada? Sim. Mali? Joga. Joga. Tá gelada, Maria? Tá. Não, não molha ela não, tadinha. Tá frio hoje. Não dá muito sol. Olha! Eu com dó dela e ela pulou! Não, tá quente. Esperando aqui, gente, o Wilker pra eu ir aqui dentro ver. A casa, gente, já pintada por dentro. Dê uma olhadinha aqui. Mas eu não entrei lá dentro ainda. Vamos lá. Gostou? Muito lindo. Agora. Ó, vamos. Ai, Jesus Cristo. Olha. Nossa. Hein? Muito lindo. Aí você já tinha visto, eu tava assim, né? Já. Eu tentei se separar, gente, mas até os percal foram pintados, ó. E ficou todo invernizado. Ó. Que lindo. Olha o nosso quarto. Nossa, que lindo. Olha, perfeito. Gostou? É, vamos explicar. É, ele só é branco porque só, esse aqui é só impermeabilizante, gente. É só impermeabilizante, não precisa de cor nele, tá? Tudo aonde não é móveis é vidro, né? Ai, gente, que perfeito. Aí aqui, ó, aqui não tem tom nada porque vai ser cerâmica, né? Cerâmica, mármore, é isso aí. Então não pintou os banheiros, né? Só o teto tá limpo. Por que você não fechou ali? Porque tem uns encanamentos pra passar aí debaixo da banheira. Entendi. Ó, escuta. Eu vou mostrar pro pessoal o detalhe que você me perguntou do portal. Vou pegar um lugar mais claro, vem cá. Ó, vou mostrar pra vocês. Isso aqui, ó. Ó. Tá vendo que tem uma... Aqui ainda tem uma sujeirinha. Por quê? Nós vamos evitar de arrancar ela, pegar ela aqui, ó. Fazer isso aqui, ó. Vou te mostrar por quê. Fica um dentinho bem pouquinho, mas ficou em alguns lugares. E o que que acontece? Nós vai pôr o alisar aqui ainda. Então, se ficar arrancando e dando dente, vai ficar ruim pro alisar. Certo? Ó. Mostra pra vocês aí, ó. Aqui vai alisar, ó. Então, não tem por que ficar... Não precisa preocupar com tinta, agarrar um pouquinho nele, não. Esquenta não, ainda vai alisar nele. Agora a gente tá correndo atrás
A gente vai entrar agora de do irmão, né? Que ele vai colocar as portas. Isso aí. Não vendo ainda. Instalar as janelas e as portas. Por quê? Se instalar aquela janela, essa porta, eu vou fazer o piso. Hoje eu vou pôr as tomadas agora. E aí eu vou trancar o quarto. Trancar todos os quartos. Dá pra dormir aqui quando quiser. Porque eu vou pôr as lâmpadas. Nossa, caiu. Gostou? Ficou legal? Aqui no quarto de casa, eu já vou tomar. É, vamos lá mostrar. No outro vlog eu mostrei, mas... Deixa eu limpar aqui a tomada. Pelo... Viu, né? As tomadas ainda tá meio sujou. Porque em algum lugar passou lixo e veio pó. As tomadas vai ser essa aqui. Não é um preto daqueles preto regalado, né? É um preto mais... Escolheu essa cor pra dar um destaque, né? Como a nossa parede não é branca. Não sei se você reparou, gente, mas essa tinta, eu vou colocar o nome da tinta pra vocês. Se vocês repararam, tipo assim, ela é bem clara, mas não é branca. Então, ela é um pouquinho... É, aquele lá é branco neve. E esse aqui é branco gelo, seria o branco gelo. Só que esse aqui é um cinza cromo. E o que que acontece? Ele é quase o gelo. É um pouquinho mais escuro, mas... Lindo, eu achei. Deu contato, olha. Do teto, ó. Porque parece que quando é teto branco e parede branca, parece um hospital. Eu tenho essa sensação. Aí deu uma queda. Aqui, amor, vem cá pra você ver. Na câmera, olha ali. Na câmera parece mais, olha. Olha lá. Cheio de pó. Olha. Eu cheguei aqui fazendo um arrozinho, né? Que nós vamos almoçar aqui no sítio. Aí não tem cebola, fiz só com alho e óleo. Mas fica gostosinho também, sabe? Pra mim, gente, eu prefiro que falte cebola do que alho. Só se for fazer carne, né? Se for fazer carne, eu prefiro cebola. Porque aí a cebola que dá cor na carne, né? Mas arrozinho, ó, só com alho, delícia. Mostrar pra vocês aqui uma coisa que eu tô fazendo. Descascando ovinho de codorna, gente. E esses ovinhos aqui da roça, ó. E meus codorninhos. Quem gosta de ovo de codorna? Eu não gosto. Sabe quantos que eu dei pro Valtinho? Ele levou até uma vazia, lembra o escorredor que eu tinha ali? Lobado. Ó. Tchauzinho. Ó. Mas é bobeira, né? Eu não gosto do ovo. Não, não é mais gostoso. Ó, você não precisa descascar o ovo. Vocês, ó, olha que ficou bolinha. Quebrei tudo, né? Ó. Essa espadorninha minha bota uns ovinhos ruins de descascar. Ô, oh, meu Deus. Eu ia fazer bonito, pensei agora. Olha aqui, feijãozinho. Tá. Mamãe, pronto também. O que é isso? Óleo. É óleo. Arroz, põe o dedinho, não tá quente. Que quente? É arroz? Não, é arroz não. Tomate. Tomate? Que quente? Óleo. Óleo, que quente? Feijão. Não, tomate. Tomate? Tomate é esse aqui, ó. Você quer? Não. Pega tomate. É? Pode pegar um. Arroz. Tá gostoso o tomate? Terminei de fazer o almoço já. Fiz arrozinho, feijão e tomate. E tem o frango. É, o frango, como é que fala? Assado, que a gente comprou lá na cidade.
Aí, gente, acho que eu não mostrei aqui fora pra vocês como que ficou, né? Vou mostrar. Olha que perfeição que tá essa casa, gente. Olha isso. Aqui fora também já terminou a pintura, como vocês podem ver. Ó, pintou os portais. Ó, meu sogro tá aí também, a gente. Ele tinha lá no Tizé. Vê se achar uma ração pro Wilker. Aí não achei. Então. Não tinha ninguém lá e o filho tava trancado. E a chave fica guardada e eu não sei aonde, o Wilker. Então, quase dei bobeira. Toma pra você. Você lixar a mamãe. Lixa a mamãe. Mamãe tá precisando dar uma lixada nela, vai. O que foi, Pichete? Tá com frio? Não, um negócio bem espreito. Ela vem esquentando. Você fez café pra nós? Fiz chafé. É? Não tinha porra, não? Não, eu tô economizando. Ah, é? É. Pra que você tá economizando? Cada obra, né? É? Hoje? É? Tô economizando pó. Açúcar também? Açúcar também. Não, e açúcar água? Não, açúcar tá docinho. E água? Água também não. É só não? O café mesmo que tá caro. É. Ela largou duas tomadas lá, dois apagados. Amor, segura o Pedrinho que ia pedir, só me quebrar aqui, mostrar aqui. Gente, olha que lindo que tá. Aí, ó, vocês viram, foram pintados os portais. Gente, nossa, que linda que ficou. E você, princesa? Ai, que lindo que ficou. Gente, ficou perfeito. Aí eu vou mostrar pra vocês, por isso que eu tô vindo aqui, ó. Ficou faltando pintar essa parte aqui, ó. Tá vendo? E lá frente também não pintou. Tá vendo? E não terminou. Aqui terminou, mas aqui não. E vai terminar ainda, né? Aí, deixa eu ver aqui. De cá também, acho que não pintaram nada. Deixa eu ver. É, ó. De cá também não pintaram nada a casa, tá vendo? Aí terminou só a pintura por dentro da nossa casa. A pintura tá ok, gente. A pintura não precisa pintar mais nada. A pintura dentro da casa vai ser isso que vocês estão vendo já. Já é o resultado final, tá? Aí, o que que acontece? Agora precisa fazer o piso, né? Que a gente vai fazer cimento queimado, pra quem não sabe. Wilker, explica pro pessoal como é que vai ser o nome do piso aqui. Piso queimado. É cimento queimado. Ah, então eu falei certo. Isso aí. Mas vai ser da forma que faz cimento queimado ou que jeito? Faz o piso, depois faz uma fogueira em cima dele, mete lenha, mete fogo e quenta. Cimento queimado. Só no cimento queimado. Tem outro líquido queimado, não. Ele é uma tinta, mesma coisa que uma tinta. Vai vir, sabe assim, vai vir líquido e vem... O cara vai fazer, eu não sei fazer. É, não. Porque aquele cimento queimado que o meu sogro fez é diferente. É uma marca, tem lá matada. É o próprio cimento. É, aquele é diferente. Agora esse outro é rapado com um rodinho. Depois que rapa ele, vem e passa o verniz em cima. E ele fica um brilho, né? Fica estilo... Porcelanato. É porcelanato líquido. Ele é mais ou menos isso, porcelanato líquido. É. É porque é um pouco diferente daquele que nasceu lá na roça, né? É. Bem diferente. Com certeza. E esse não fica. Aí, e esse precisa passar a cera? Deixa eu falar. Se o rapaz aqui pedir. Se o rapaz for fazer o piso pedir 10 latas, gente, 10 latas não dá. Vocês compram 11, viu? Por quê? Porque às vezes sobra um, aí devolver um, tá graça, né? Aí você vai ficar pra você. Aí eu vou fazer minha cozinha. E lá faz. Ô, senhor. E esse, será que esse piso tem que passar cera? Eu acho que pode. Não, é envernizado. É resinado. É resinado. Passa, passar cera e limpar em cima dele. É brilhoso, puro natureza. Isso. E aí é bom que ele dá retoque. Sabe, o outro não dá. É. Ele pule, de vez em quando a gente chama uma empresa, pule ele todinho e passa de novo a resina. Então é melhor do que cimento queimado, então, que é tradicional. É, já, mas, esse é mais moderno. Sem contar que pra roça ele é o melhor piso que tem, porque não ranha igual a cerâmica. Cerâmica você pisa na terra lá, você com o pé molhado, né? Pega uma areinha, você pisa em cima dela, é pouco tempo. E só ela que porcelanato não ranha. Nossa, porcelanato ranha muito, e fica muito mais feio que eu piso. E depois ele não dá retoque. Agora esse aqui. O Wilker tá instalando hoje as tomadas da casa, ó. É muita tomada, gente, vocês não têm noção, não. Uma coisa que a gente não vai ter é falta de tomada nessa casa. Porque a gente só nesse quarto, olha pra vocês verem, ó. 3, 4. Aquilo ali vai ser apagador. Apagador com tomada. É. Então 5, né? 6, 7, 8, 9, 10, 11 tomadas aqui no quarto. Aonde a gente quiser carregar alguma coisa, pode carregar. Vai ter mais duas. Eu acho que esse... Aqui, gente, vai eu vir aqui eu vou uma não. Mesa, né, amor? Aqui vai vir uma tipo uma mesinha de madeira. Uma... Tipo não, tipo uma bancada de madeira. Bancada. E aqui vai ser... Eu vou botar e
aqui é se a gente quiser colocar uma TV, alguma coisa assim. Beleza, se dá um top desse aqui, né? Esse aí ficou pra isso mesmo. Emendar. Que foi? Aí, no closet, quantas tomadas tem? Deixa eu ver. Três só. Três. Vai ficar chique, hein? Três. E aqui vai ser piso de carpete. Que é já com carpete. O único lugar que vai ter carpete é esse aqui. O quê? Ah, então ele vai pra aqui. Fogão em cima da máquina. Nossa, que lindo, hein? Máquina de costura. Ficou chique. Bem chique. Caramba, cara, inteligente. Não é? Tem gente que usa de fazer. Como chama aquele negócio de pia? Cuba. Cuba. Ou eu. Tá legal, pra vocês entenderem, ó. Aqui a gente não pintou, né? Porque vai ser tudo cerâmica também aqui, tá? Pra quem tem dúvida, aqui vai ser cerâmica, porque é parte da cozinha, né, gente? Então é legal fazer uma cerâmica aqui, que engordura, enfim. Ó, acho que vai ser tudo cerâmica. Frango. Frango assado. Eu quero! Vamos lá almoçar. Almoçar? Vamos embora. Mas pode colocar a roupa pra almoçar? Pode. Vilda, coloca a roupa pra almoçar, depois nós voltamos. Comprou o frango assado. Você quer costela? Vocês querem ou não? Delícia. Tomatinho, arroz, frango assado e panceta. Ah, nossa, achei que minha mãe ia vir aqui, tá? Ih, a Luciana não veio, ela tem trabalho. Não, tá atrasado. Olha isso. Você tá vendo isso, amor? Dá pro Pedrinho? Dá pro Pedrinho? Mostra, pessoal. Tamanhozinho que tem que dar, ó. Pequeninho. Helicóptero. Tá gostoso, Maria? Tá dando pra ele? Uhum. Ele gosta de comidinha? Uhum. Tá gostoso? Uhum. Uhum. Sabe falar outra coisa? Só fala. Fala outra coisa. E come arroz. E come arroz? As crianças estão ali, ó, almoçando também, ó. Pedro! É. Tipo, se cair na água, não estraga. Gente, ó o Pedrinho nadando. Gente! Eu tô aqui, ó. E tanto de coquinho, mamãe do céu. Aham. E você, neném, o que você achou da piscina? Muito bom. Da piscina não, na verdade, né? Isso vai ser um lago pra peixe, né? Mas não é pode nadar aqui? Pode, quando vai tiver poder, peixe. Né? É a minha quarta vez da Só que vai ter peixe, né? Ah, Só que sempre vai ter peixe. Mas até ficar pronto, o Iker falou que vai deixar os meninos nadando aqui. Oi. Né, Pedro? Chama aí, Pedro, que tá falando a boca. Aqui, não pode, aqui. Eu vou falar. Vamos tirar o meu pico? Ó, que foi, amor? Gente, olha aqui, ele tá andando por volta da piscina, segurando, óbvio que eu tô aqui perto. Mamãe, eu tô um pouquinho, claro, de estudar. Muito, meu orgulho. Eu tô só pra nadar. Ah, todo mundo falta, mas não João é meu orgulho, e você faltou pra pescar, né? Oi? Porque ela falta pra nadar, é possível. Ah, sim. Mas só um dia. Olha a peixinha. Oi, peixinha. Ai, Joãozinho, não, filho. Tá molhando a mãe. Não quer molhar, não. Mamãe não quer molhar. Eu tô aqui só por causa do Pedro. Eu não trouxe roupa. Não, Aninha. Vai molhar a mamãe, ó. Passamos tudo, gente. Passamos tudo, mamãe. Isso aqui tá mais quente. Ganei, tá molhando a tia. A tia não quer molhar, tô com frio. Vem, olha aqui, olha, ó, tá vendo? Tá um mergulho. Tá um mergulho. Dois, três, e... Uau! How many mountains
to get some confidence. How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Esse homem meu não para. Olha lá, com um quintal, mexendo com galinha. Compra o sítio pra descansar. Vida boa. Compra. Não, gente, chama os nossos. Você tá vendo isso aqui, Will, com o seu filho? Nadando. Ele tá segurando assim no coisa, ó, no murim. Pedinho, vem, mãe, nada a ver. Tá gelado. Tá gelado. Eu vou entrar aí, eu vou se acabar lá. Tchau. Lindo. Ele parece você, neném. Parece? Parece. Meu Deus do céu. Sentou, afogou. É, tem que ir em pé, senão afoga. Coitadinho. By the way, up and down, I'm losing ground. Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Spender, show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, ooh, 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 what to do? To say, please make the strain go away. Qual? Me passa, me passa. Então vai, ainda sei de? Jogar o mais alto que eu puder. Olha, Maria. Vai, mergulha de novo, ainda sei de? Meu Deus, Maria. Eu sei com o último. Você mergulhou lá no fundo, princesa. Quer de novo? Esse quer ver de novo, vai, de novo. Dois, três, então vai. Olha, a gente já mergulhou no fundo. Cuidado, oi. Peraí, hã? Só deixa o like. Deixa o like. Tchau. Quer de novo? Vai, faz de novo. Mais uma vez, vai, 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 vai. Meu Deus do céu! Que linda! Como é que é o sinal? Hã? Como é que é o sinal? Vamos de novo. Dois, três, e? Vai. Meu Deus! Vai, Joãozinho, mostra aí a sua. Então vai. Dois, três, e? Volta a bola, né? É uma boia. Então vai. Então vai, dois, três, e? Quase, José. A última chance. Uau! A careta que faz. Tá gostando, Pedi? A Nia tá morrendo de frio. Ai, ai. O Pedrinho dormiu. Glória a Deus. E, gente, olha só. Que lindo. Tá aqui à tarde. O Iker tá nadando. Deixa eu ver se eu posso gravar ele. Porque ele tá de cueca. Ah, não, parou. Vai, vamos! É isso aí! Vai de lá agora! Gente, o abacaxi. Por exemplo, eu considero o Cássio, talvez um dos maiores ou o maior jogador da história. Eu acho que
Tá docinho. Por que que abacaxi? Tem abacaxi? Tem, vocês querem? Não. Não tem carvão. Dani, eu quero forno, mãe. Você pode? Vai comer abacaxi. O que que é isso? Batata. É secret. O que é isso aí? Cuidado, se não cai. O que é isso? Como é que chama? Batata. Batata não. Abacaxi. Abacaxi. Xixi. Não, faz. Xixi. Na cueca do? Vovô. De? Por que abacaxi sapeca, amiga? É tão bom. É sapeca? Sapeca. Blá, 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 blá. Depois a língua fica coçando. Deixa eu ver. Sua língua. Não, mas fica coçando depois, parece. Credo. Fica certo. Não é? A do amigo meu que chama Yuri, é, quando ele come, é, a língua dele fica rachada, um buraco. Por que será, né? Eu sei que é porque é ácido, mas por que será que acontece isso? Podia ser menos ácido, porque é tão gostoso. Sabe o que eu gosto de pôr? Ou sal, eu gosto muito com sal, ou açúcar. Vocês já comeram isso aqui com açúcar, gente? Abacaxi com açúcar? É muito bom. Vocês têm que experimentar. Enfim. Estamos comendo abacaxizinho. E, gente, deixa eu falar pra vocês. Meu tio Silvério vai vir cá. Ele ligou pra nós. Perguntou se não ia ficar aqui até mais tarde, né? Falou que sim. Eles estão vindo aqui pra cá. Aí, acho que a Letícia tá com eles também. Mas o Willis e o Francisquinho. Aí, acho que eles vão vir tudo pra cá. Então, não lembro onde tá o sal. Eu acho que não os brancos. Vou pôr sal. Comer com sal, ó. Coloca sal. E... É bom demais. Quem chegou? Oi, gente. Oi, Yara. Tia Leila tá ali, Alê. Depois de quanto tempo que vocês veio aqui a última vez? Nossa, faz muito tempo. Não tinha, acho que... Vamos sentar aqui. Não, tinha internado o telhado já. É, mas faz tempo. Acho que foi no chá da Irma Patrícia. Faz quanto tempo? Uns 5 meses? É. Ó, a Mari está aqui brincando com o Francisco. Tá virando uma foto, os dois na motoca. Maria, cadê o chinelo? Que a mamãe falou que era pra pôr chinelo. Eita. O que foi, menina? Quando ele a gente tá comendo alguma coisa, ele quer fazer. Olha a moto. Olha a motinha, Pedro. Vamos dar uma voltinha de motinha. Olha o ruivinho. Olha o cabelo é verde. Outro moto? Quer outro moto? Lá vai. Lá vai a galera do inglês. Vai lá. Então põe o chinelinho. Põe o chinelinho, Maria. Tamanho da pessoa. Vamos olha que lá. Orgulho, tão novos já falam inglês, né? É. Orgulho da família. Olha lá, seu chinelinho tá ali, ó. Chinelinho meu sumiu, maninha. Eu vi ali o chinelinho rosa. Ali, ó. Aqui, ó. Vem cá pra você ver, vou pegar, ó. Aqui, ó. Aqui ele, ó. Mamãe, tu pila. Ah, é, você tá. Foi a hora que você subiu ali. Vai, põe o chinelinho pra você ir lá brincar com o Francisco. Tá bom, espera aí. Espera aí. Ô, meu manso. O que foi? Ela subiu aqui, ela tá, e ela tá contando. Foi a hora que eu subi aqui, né? Agora vamos. Você vai pra onde? Blá. Vai lá no cavalo? Não. Não.